Aqui na Legítima Super 10 é assim. Qualquer produto da loja, você escolhe o que quiser e paga um preço único de 10 reais. Só 10 reais. Na Legítima Super 10 tem kit para mantimentos. Você leva com 5 peças por apenas 10 reais. Só 10 reais. Mas tem muito mais. Na Legítima Super 10 são mais de 50 mil itens à sua inteira disposição. Com preço único de 10 reais, você escolhe o que quiser na loja. Qualquer produto e paga o preço único de 10 reais. Na Legítima Super 10 tem kit de potes plásticos com 5 peças por apenas 10 reais. Só 10 reais. É incrível. Calçados, confecções, brinquedos e muito mais. Tudo você encontra na Legítima Super 10 com o preço único de 10 reais. Então vem para a Legítima Super 10 em Joinville, bem no centro, na Doutor João Colim, número 125. Porque aqui na Legítima Super 10 é qualquer produto da loja com o preço único de 10 reais.